Olá, meu nome é Pedro Fernandes. Regina Garcete. Eu vou falar de forró, batalha do vídeo. Pedro Pai da Regina. A gente vai fazer a primeira coisa que a gente vai fazer: uma abertura e um jejum. Ah, como é que faz isso? Faz princípio. Dentro da base, quando for pisar a esquerda, trabalha com a mão direita, afasta a mão e faz o igual. E daqui a gente começa um giro, que vai ser um sentido horário. A gente vai começar sempre dando para frente, damas e cavalheiros, pisando 1, 2, 3, e giro, volta para a base, continuou, abriu, girou e voltou para a base. Ok? Okay?